Aí a botou aqui na chave. Tá? Peguei um daqui, um pequenininho. Um dali, grandão. Bem grandão. Eu vou ver qual vai passar mais rápido e tal. E o daqui era pintãozinho. O daqui solta, rapaz. Não é pra pegar, não. Tá grande. A briga é bonita demais. E aí? A briga é grande. Não, assim, na hora.